Na verdade, ó, eu vou. Esse vídeo eu vou gravar porque eu acho que o que eu vou falar aqui não tem nada a ver com. Porque muita gente vai achar, porra, é o paladino moral da ética. Vai dizer o que é o certo e o que é errado. Ele nunca fez nada de errado. Não, não vou entrar. Não sou o Clóvis de Barros Filho aqui. Não sou o Leandro Carnal. Nem tenho cabelo pra ser Leandro Carnal, né? Foi boa? Tem que ter a referência. O que eu tô falando aqui, eu não quero que vocês se sintam, alf... alguns de vocês, né, se sintam alfinetados. Porque eu não tô nem criticando a ética disso. O que é certo, o que é errado. O que é bonito, o que é feio. O que é moral e o que é amoral. Quem sou eu? O que eu quero dizer é sobre a eficiência de você fazer um marketing exagerado. Pô, tem um gatilho mental. Você pode usar o gatilho mental. É legal você usar o gatilho mental. Só que às vezes a linha é tênue entre o eficiente, o não eficiente e o ridículo. E às vezes fica até engraçado. Essas palavras que eu vou colocar aqui parece que é piada, parece que é engraçado, mas juro que é verdade. Tudo que tá aqui eu vi. E você viu também. Ó, <laughs> oh, um dos gatilhos mentais que a galera usa muito é a garantia, né? Pô, garantia é um gatilho mental. Eu vi o cara usando a garantia bem assim. Cara, eu acredito tanto no meu produto. O cara no pitch lá, no vídeo de vendas, concentrado. Ah, uma outra coisa. Não quer dizer que você faz isso de má fé. Às vezes você faz na inocente. O cara é inocente. Ele fala, agora eu vou vender. Eu vou usar o gatilho mental e agora eu vou vender. Então, esse é muito comum. Do, esse eu vi o cara falando, cara, e se você tá com medo de comprar o meu produto? Se você tá inseguro, se você está sentado aí, segura essa. Porque o que, que eu tenho? Meu produto tem 90 horas. 90 horas de aula. Para você implementar, você precisa de pelo menos um ano. Porque é um processo complexo e tudo. Mas eu confio tanto no meu produto. Que eu vou te dar a oportunidade de comprar, assistir e você vai ter incríveis sete dias, porque eu confio. Sete dias para você assistir tudo. Caso você não goste, não tenha resultado, eu devolvo 100% do seu dinheiro. Isso é porque eu confio no meu produto. Pô, esse cara confia mesmo em sete dias, 90 horas. Esse cara não confia nem na mãe dele, né? Imagina no produto, né? É o padrão, sete dias é, é a lei, pô. Então você não confia em nada, só que ele importa e fica muito junto. né? eu confio tanto no meu produto que eu te dou sete dias de garantia. Pô, não confia nada né, no seu produto. Aí um outro que eu vi é muito legal, um outro gatilho que usa é o gatilho da ancoragem. E aí você tenta comparar o seu produto com alguma coisa, e aí o cara, o produto do cara custava caro. E aí ele foi fazer a ancoragem, eu juro pra você que ele fez isso aqui. Cara, o produto custa tantos reais, não sei o que, e dividido por, é, por dia, se você for pegar, dá menos de 90 reais por dia. O que, que você vai gastar com 90 reais por dia? É uma pizza. Eu falei, quem é que ia comprar esse produto? O Pericles? Olha eu encorajo, o cara força a barra, porque 90 reais por dia parece pouco, mas é todo dia, é muito. Era melhor o cara falar: meu irmão, é caro. Ou então, ó, é barato em relação. Compara com faculdade, sei lá, compara com um com intercâmbio, eu não sei. Mas se você vai comparar um produto que já é caro com uma pizza por dia, quem come uma pizza por dia? Então, exagerou. Um outro que eu vejo muito é os bônus. O cara começa, ó o seguinte, e eu vou dar e, e tem mais, não é só isso, é igual a, a TechPix, né? E não é só isso. Se você comprar hoje, você ainda leva de bônus bônus número 1 um. eu poderia cobrar até 497,97 por essa planilha e é uma planilha de organização financeira em que nessa planilha você vai botar todos os seus gastos vai botar todas as suas receitas e no final a planilha vai botar o seu saldo final poderia vender por 497 97 mas quem comprar hoje somente hoje é de graça cara eu sei fazer essa planilha sem gastar quase é muito simples sem traga planilha financeira botar tem 300 de graça. O cara ancorou o bônus como se fosse incrível e é só uma planilha. Bônus número 2: o checklist da manhã maravilhosa. Eu poderia vender por 397,97 mas somente hoje e hoje vai estar tá de graça. E no, eu, eu, o cara recebe o PDF: é, acorde de manhã, faça afirmações positivas, medite, fuma, tome um banho gelado, come três ovos. Não vale 397,97 Era a melhor você te dar de graça. Bônus número 45. Eu poderia vender 397,57 12, mas somente hoje vai completamente grátis para você, que é o meu áudio, e eu juro para você que isso já aconteceu, não é piada. O meu áudio de meditação matinal. E o áudio dessa pessoa era uma meditação Vipassana sem ser guiado. Ela mandou um áudio mudo. Era um áudio mudo no curso da menina e ela vendeu de... e ela deu de bônus, falou, ó, tinha 42 minutos de silêncio, que ela tinha que meditar 42 minutos, e veio o áudio mudo. Eu, e eu tava analisando, era colega. Eu falei, cara, você não acha que. E eu, e eu fui ouvir. Eu falei, ué, eu mandei um o e-mail. O áudio veio errado. Tá sem nada, tá faltando. Ela, Não, mas essa meditação é em silêncio. foi realmente, esse valia muito. Esse, esse valeu, velho. É o valor do silêncio. É o bônus do silêncio. Ah, teve esse outro. Esse é maravilhoso. O cara falou: Eu vou dar mais de 500 mil reais de bônus nessa oferta. 500 mil reais. De bônus, cada live minha hoje de uma hora é avaliada mais ou menos 100 mil reais. E eu vou te dar cinco lives: 500, 500 mil. Reais. Eu poderia vender isso aqui. Tem gente querendo eu <laughs> nunca vendi, mas eu poderia. Não dá. Você um coroa to torto. Que que eu, eu fico imaginando o cara do outro lado pensando: Meu amigo, esse cara acha que eu sou um idiota completo. Ninguém pensa: Caramba, eu ganhei 500 mil hoje. Ganhei é hoje, que... Não tem, não existe. Não existe, o cara não, não, não acontece essa possibilidade. Agora, tem como usar certo. Uma vez eu vi um cara, o HC, ele usou certo. Ele ia vender um programa de mentoria e ele tem um monte de curso que já vende. Tipo o meu, venda todo santo dia. Se você quiser dar de graça para quem comprar a minha mentoria, é 2 mil. E um monte de gente já comprou por 2 mil. Mais de 5 mil alunos comprou por 2 mil. Eu falo, ó, todo mundo que entrar na mentoria ganha o venda todo santo dia, porque não faz sentido você ficar na mentoria se você não souber. Então é a oportunidade de você ganhar 2.500 reais de desconto. O cara não fica, oh, eu sou burro, não. Pô, vale, um monte de gente compra, vale mesmo. Se você quiser comprar agora, eu tenho que pagar. H2000. O HC fez isso, ó. Se você quiser participar da minha mentoria, todos os cursos são de graça. Aqui tem mais ou menos 10 mil reais de bônus, que são os cursos dele. Pô, palpável. Senti um ganho. Não, me senti um trouxa. Dá pra usar certo, dá pra usar errado. Dá pra usar ancoragem, dá pra usar bônus. Só que tem que usar o um gatilho mental do bom senso. Esse gatilho mental é incrível. Aí o outro, esse é maravilhoso, que é o cara que fala assim: Cara, eu não precisava disso. Eu não precisava estar tá vendendo isso. Eu faço isso porque é a minha missão de vida, é o meu propósito. Eu, eu preciso mais disso. Eu, pra mim, esse jogo acabou. É a minha missão. Eu não tô aqui pra, por isso. E eu fico pensando no outro cara do outro lado: Cara, é isso aí que aconteceu mesmo. Agora eu entendi: Ó, Madre Teresa Tereza de Calcutá morreu, reencarnou e tá ensinando trader agora. Ah, esse é muito bom. Ó, oh, o meu oferta é exclusiva, são poucas vagas, tem pouco são, ó, oh, são só 20. Mas eu vou te mandar e-mail a semana toda só porque eu tô muito preocupado com você. Porque só são 20, mas, cara, é muito pouco. Tem 28 mil pessoas nessa e só tem 20 vagas. E eu vou... Mas é com você que eu me preocupo. E eu vou ficar te mandando uma pancada de e-mail. Dessas 28 mil, vai acabar tudo em um minuto. Mas eu sempre vou achando uma vaga a mais, um desistente, e continuo te mandando e-mail. O cara percebe que não tá vendendo e que não tem tanto interesse, e um o gatilho, como é que é? E o tiro sai pela culatra. O gatilho sai pela culatra. Porque, em vez de ser escasso, parece que é o desesperado, é o gatilho do desesperado. Tá na cara que tá uma coisa esquisita aí, pô. É, é tipo o cara do picolé, isso aí eu consigo imaginar essa cena, com um carrinho de picolé transparente. Vamos lá, minha gente, tá acabando, tá acabando, tá lotado de picolé. Que é o cara do picolé, uma vez já aconteceu isso com o um cara do óculos. Ele andava com 4, 5 óculos só na parada e o resto no saco. Aí a mulher perguntava, ah, não sei o que, ah, só tem esse. Aí ele vendia, tirava do saco e botava de novo. Esse aí, pelo menos, dava pra perceber. Só que tem uns que não tem o saco, não dá pra você, né? Então, tem uma coisa que eu falei pro cara: o assim, que, que é pior do que você fazer um marketing mentindo? Você sabe que é pior? É você fazer um marketing mentindo, mas todo mundo perceber que você tá mentindo. Porque quando mente, ninguém percebe, pelo menos ninguém percebe. Agora, quando você mente, tá na cara, aí é muito, né, muito pior. A outra é muito boa, essa é muito boa. Cara, ó, essa é a última oportunidade de você entrar nesse treinamento. Eu não sei quando eu vou abrir uma nova turma. Quase que o cara do e-mail. Eu sei, semana que vem. E você vai me mandar o um e-mail. É Nossa, eu sei, eu já tenho seu calendário. Eu, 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 eu tô ligado que você vai abrir outra turma, né? Tem uma também que é muito boa, que o cara fala: meu irmão, essa é. Se você comprar amanhã, só amanhã, você vai ter 10 mil reais de desconto. Mas coincidentemente, eu aumentei o meu curso em 10 mil reais. Desconto? né? ou será que não teve? Um... Teve um amigo meu que comprou um curso que ele falou assim Leandro, comprou um curso muito massa, ele é pai né, que o cara ensina umas técnicas para você ir criando seu filho, educando da melhor maneira, fazer seu filho já refletir tal, porra, o cara é incrível é de, ele falou assim, é desses caras, velho, que fala que tem um monte de bônus, que é só hoje Meu irmão, o cara todo presepado no marketing, eu falei, porra, mesmo assim você comprou? Ele falou, velho, eu comprei porque a parada era massa, eu vi Mas eu saquei que, tipo, era enrolação aquela parada E fiquei super satisfeito com aquela parada, podia fazer ele perder a venda Ele só comprou, em, o que você achou que estava fazendo você converter Estava fazendo você, possivelmente, perder a venda porque você tava, não porque você tava usando o marketing, porque você tava botando bônus ou porque você tava falando, é porque tava parecendo que não era verdade então, o que muitas vezes você acha que tá acertando, você tá errando qual que é o jeito certo de usar isso? Gatilho mental do bom senso, se só tem 20 vagas e tem realmente 28 mil pessoas, você não vai precisar mandar uma semana de e-mail pô, quando eu abri minha mentoria da outra vez, eu falei cara, vou abrir e vai acabar rápido, e acabou no primeiro dia assim, no, no primeiro, quando eu abri o meus 100 primeiros lá, quando eu abri o meu negócio, ó, oh, eu ainda falei, porque eu não tinha certeza. Quando eu abri, eu falei, ó, oh, não sei se vão ter 100 pessoas interessadas. Se tiver, eu vou dar o meu gás total nesses 100 malucos que me que Acreditaram em mim, era a primeira vez que eu ia fazer. Acabou em três minutos. E mesmo assim eu tava inseguro, ainda disse. Não falei, cara, vai acabar, tem pouco. Aquela. Tinha mais ou menos umas 10 mil pessoas no lançamento, sem primeiro vendeu super rápido. Porque tinha, ganhava uma live comigo no Instagram. Qual que é o que eu digo pra você? Fala a verdade, ó. Tem mais ou menos umas mil pessoas, só tem 20 vagas. Eu não sei, o, o interesse é aparentemente é alto. Decide. E ao longo, se não for vendendo, você vai falando, galera, ó, é a última oportunidade, vou fechar no dia tal. Você ainda tem. né, Você cria. Queria... Uma base de comunicação que fica mais palpável com a realidade. Você fala que só tem 20 vagas, tem 28 mil pessoas interessadas. Você abriu, é para acabar na hora. E você continua mandando e-mail toda semana. A parada das 20 vagas parece pouco provável. Então é melhor você falar: oh, vou, vai ficar até tal dia. Ou então cria um bônus mesmo com menos vagas, só para tantas pessoas. O que você não pode é se descolar da realidade. Descolou da realidade, o cara vai. Perder a venda em vez de ganhar às vezes fica engraçado, até e você não consegue perceber porque você só tá querendo seguir e acertar. Sempre você se pergunta: Isso tá descolado da realidade? Não, então deixa eu pôr o pé no chão. Como é que eu colo na realidade? De novo, isso é verdade às vezes. Você desliza, às vezes você. Não percebe, às vezes você. Na maioria das vezes, 90% eu gosto de acreditar que é boa intenção, só que inocência. 1% das vezes é o cara muito mal intencionado, eu acho que é a grande maioria das pessoas. Só que às vezes você vai ser confundido com o mal intencionado quando você é. Então, sempre se conecta com a realidade, usa o gatilho mental pensando: é bem por aqui mesmo ou não é? E aí vai parecer que não é, é aquele negócio. E é o pior do mundo: o cara percebe que não é verdade. Aí você fica, né? Vai ficar igual meu amigo. Ah, o cara fez aquela prezepada toda, eu comprei porque eu achei que era bom. Talvez você teria vendido o dobro se não tivesse feito essas besteiras. Esse é o vídeo aqui. Voltei pro YouTube, fiquei um bom tempo. Isso era o um que eu falava. Publique no YouTube toda semana, sem falhar. Aí veio o final do ano, deu problema, fiquei um tempão fora, tô de volta. você gostou desse vídeo, dê um comentário, conte aí os gatilhos mentais exagerados que você já usou, que você já ouviu. Já voltei com um vídeo polêmico, né? para uma prezepada. Não, e sabe o que é uma Isso é verdade, assim que eu acredito. É muito mais fácil ver nos outros que quando é você mesmo você tá muito envolvido você não percebe quando você vê o do outro fala ai fulano faz isso Aí você fala Cara, você fez a mesma coisa faz pior porque mas você não vê o que você tá fazendo né um dia eu vou chamar o carnal para a gente ter esse papo eu tô muito né o pessoal acha que eu sou amigo do carnal quando eu falo isso é que exagero carnal não te conheço nem né nem assisto os vídeos muito dele fica a dica carnal eu, eu raspo a cabeça se você gravar com mentira não vou raspar não. então é isso aí uma peruca, né? Eu raspei a cabeça, quero que meu cabelo cresce muito rápido.